A paz do Senhor Jesus Cristo seja com todos vocês. Na reflexão de hoje, estou diante do Evangelho do Senhor Jesus, segundo o registro de João, o seu capítulo 1, a partir do seu versículo 40, e esse texto se discorre assim: Era André, irmão de Simão Pedro, um dos dois que ouviram aquilo de João e o havia seguido. Este achou primeiro a seu irmão Simão e disse-lhe: Achamos o Messias, que traduzido é o Cristo. E levou-o a Jesus. E, olhando Jesus para ele, disse: Tu és Simão, filho de Jonas, tu serás chamado Cefas, que quer dizer Pedro. Tu és Simão, filho de Jonas. Tu serás chamado Cefas, que quer dizer Pedro. Daí a reflexão de hoje ser Simão, Jonas, Pedro. É interessante nós pensarmos na etimologia de cada um desses nomes: Simão, Jonas, Pedro. Este homem, esta figura humana que se tornou um dos apóstolos do Senhor Jesus, que tem uma vida baseada entre um antes e um depois de Atos capítulo 2, de um revestimento de poder no dia de Pentecostes, ele nos ensina com o seu nome, ou por que não dizer com os seus nomes. Por exemplo, quando se busca a etimologia da palavra Simão, entre as suas variantes, significa fraqueza. Quando se busca a etimologia da palavra Jonas, significa pomba. Quando se busca a etimologia da palavra Pedro, nós chegamos à expressão pedra. Pedra pequena, pequeno fragmento, uma pedra que saiu de uma rocha maciça. Verdade é que esses nomes também vai mexer com a estrutura pessoal e ministerial do próprio Pedro, da própria personagem em foco no texto. Por exemplo, havia momentos que Pedro se apresentava forte, dinâmico, indestrutível, alegre, feliz, audacioso, corajoso, algo que demonstrasse uma convicção, uma certeza, uma autossuficiência tão tremenda que o Senhor Jesus tinha que olhar para ele e não chamá-lo de Pedro, mas de Simão. Ou seja, quando Pedro se achava muito forte, Jesus fazia questão de lembrá-lo que ele era fraco, quando dizia: Simão, fraqueza, cuidado, cuidado com a autossuficiência, cuidado para não achar que você está no controle de tudo e que nunca vai falhar. Um dos grandes perigos que pode nos levar a uma grande frustração é a certeza de que nunca vamos falhar e, de repente, a fraqueza vem. Então, para Pedro, ser chamado de Simão era o mesmo que um espinho na carne. Em um momento de glória, em um momento em que ele estava achando que estava forte demais, o nome Simão revelava que, no fundo, no fundo, tem fraquezas aí. E eu penso, todos nós temos um Simão dentro do nosso coração.
Quando olhamos para a expressão Jonas, temos a definição da palavra Jonas como pomba. A pomba revela a sua paz, a sua pureza, a sua inocência, a sua doçura. A pomba representa que estamos em paz. A pomba representa a inocência, a pureza e a doçura. Em dados momentos da nossa vida, como da vida de Pedro, nós vamos perceber que Pedro não está em paz. Nós vamos perceber que o Pedro não está puro. Nós vamos perceber que Pedro, na verdade, não está doce e não tem inocência. Mais do que isso, é que quando Jesus chama Pedro de Simão, filho de Jonas, a palavra Jonas traz à memória um profeta. O profeta Jonas, no Antigo Testamento, o profeta relutante, o profeta fujão. Diante disso, Jesus está dizendo para Pedro: Simão, fraqueza, filho de Jonas, fuga. Vai fugir? Vai desistir? Foi o que aconteceu. Em João capítulo 21, verso 3, disse-lhes, pois, Pedro: vou pescar. Pedro estava fugindo. Em João 21, verso 15, depois de jantar, Jesus se aproximou de Pedro e disse: Simão, filho de Jonas, amas-me mais do que estes? Com isso, Jesus está dizendo: Simão, filho de Jonas, o filho daquele que fugiu, vai fugir agora? Vai desistir agora? Tem certeza que vai voltar a pescar? Será que não vale a pena estar comigo e acreditar que eu posso cuidar e suprir todas as suas necessidades? Em terceiro e último lugar está o nome Pedro, que na sua raiz, das palavras, do trocadilho das palavras gregas, Petros, que traz um sentido de fragmentos de pedra, ou pedras removíveis, ou pequenas pedras que saiu de uma rocha maciça. E aqui, quando Pedro se achava fraco, quando Pedro entendia que havia perdido tudo porque negou ao Senhor em três ocasiões, sendo que na terceira o Senhor já estava saindo da casa do sumo sacerdote, naquele pátio, deu de cara com Pedro que dizia: eu não o conheço. E os olhos do Senhor, direcionado aos olhos de Pedro, Pedro saiu chorando amargamente. Ali para Pedro, seu ministério acabou, todas as expectativas, sonhos, chamada, projetos, promessas haviam se findado, mas o nome dele é Pedro. É um pequeno fragmento, é uma pedra viva, uma pedra removiva. Inclusive o próprio Pedro vai dizer isso mais tarde. Lá em 1 Pedro 2, verso de número 4, ele diz que a rocha é Cristo. E em 1 Pedro 2, verso 5, ele diz: e nós somos pedras vivas deste grande edifício. Quando ele se achava forte, Jesus dizia: fraco. Quando ele se achava fraco, Jesus dizia: forte. Quando ele se achava forte, Jesus chamava ele de Simão. Quando ele se achava fraco, Jesus chamava ele de Pedro. E quando ele queria desistir de tudo, Jesus chamava ele de Jonas. Simão, Jonas, Pedro. Espero que esta reflexão tenha lhe ajudado a lhe entender alguns momentos da sua vida, porque eu penso que Pedro é um retrato de todos nós. E eu penso que todos nós temos um Simão, um Jonas e um Pedro aqui dentro. Deus te abençoe. Receba esta palavra em nome do Senhor Jesus.